É. Melhor ainda. Olha lá, vai adiantar. Putz, aí ficou. Caramba. Nossa, ela... Nossa, flash boa. Nossa, Boa, boa, boa. catapagode, velho. Nossa, jogou lindo. Alguém Nossa clipa isso, velho. Sério, Senhora! Que mano. isso, Clipa mano? mesmo, velho. É o Fala Dibas. dela. É uma Agora ela muito vai morrer melhor pro rato. quando o mundo tá prestes a ser destruído. Jogou Ah, demais.